povo jovem estar aqui. Nosso território é alto astral, e temos nossa capital. E a Lima viva, o que quer dizer? Quem é capaz de responder? A Lima viva é o nosso jeito de viver. Nosso hino de arrasar, combine a rote e rari, a aventura vai começar. Pronto pra começar, já! Unidude de rote e colore, tudo aqui foi feito pra você. Rote, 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 rari, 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 agora tá na hora de brincar. Rote, rote,